Rapaziada, beleza? Sejam todos bem-vindos, muito prazer, eu sou o Rodrigão Reis. Hoje a gente está aqui na Camper Kombi. E hoje a gente está aqui para fazer um vídeo de finalização, mostrar para vocês como ficou o teto Star Roof para Kombi teto alto. Se você não viu ainda, tem um card que eu vou deixar aqui em cima no cantinho para vocês. Bora lá conferir. Teto Star Roof, cara, fez muito sucesso junto com o pessoal da Camper Kombi. A gente colocou na nossa Kombi para Kombi Clipper. E agora o Vitão desenvolveu ela para Kombi teto alto e ficou muito legal. No projeto inicial que a gente gravou, quem recebeu o teto era uma Kombi verde. Mas aí, durante o dia que a gente estava aqui gravando, veio um cliente e já quis colocar na Kombi dele. E aí a gente só inverteu o teto, né? Ele foi para essa Kombi que a gente vai mostrar para vocês lá embaixo agora. Então sintoniza aí, vem com a gente para ver como é que ficou o teto Star Roof para Kombi teto alto. Bem, inicialmente a Kombi que ia receber o teto era essa daqui, que por sinal já tem um teto ali em cima que vocês podem ver, tá? Porque o Vitão já tinha o teto Star Roof para Kombi teto alto pronto, e aí ele já resolveu instalar nessa outra Kombi que está aqui, certo? Essa Kombi chegou, se eu não me engano, acho que no dia seguinte ou no mesmo dia, a pessoa já veio aqui e quando ela viu esse teto instalado nela, na Kombi verde, ele falou, eu quero esse teto para essa Kombi. E aí, a gente esperou o Vitão finalizar, ele deu prioridade para essa Kombi, tá? Para a gente mostrar para vocês como é que ficou o teto Star Roof. Essa daqui é uma Kombi cinza, tá? Eu não sei o ano dela. Sabe o ano dela, Vitão? Eu acho que é 2008. 2008, né? Ó, e ficou bem legal. O bacana desse teto aqui é que eles colocaram ela uma tonalidade cinza ali em cima, tá vendo? Da capa, né? Que envolve o teto Star Roof. Se você não viu ainda, eu vou soltar eu vou deixar um card aqui no cantinho de um camping que a gente participou da entrega do pessoal da Vera Kombi, que também colocou um teto Star Roof, mas no caso foi para Clipper. Mas já estava lá a Kombi do Vitão, que está aqui já com o teto instalado também, certo? Porém, essa Kombi a gente vai gravar ela depois, porque essa Kombi ainda vai ser customizada com roda, suspensão, a interna dela vai mudar, ficou um projeto muito legal. No caso dessa daqui, é uma Kombi Flex. Mas hoje a gente está aqui para apresentar para vocês o resultado da Kombi teto alto com o teto Star Roof. Rodolfo ali está fazendo um talento nela, uma limpeza. Salve, Rodolfo, beleza? E essa Kombi, particularmente falando, ficou linda, cara. Você vê que ela é um tom de cinza e branco, né? Fala, Vitão. Opa! Beleza, mano? Como é que você tá? Salve, galera! Firme e forte, né? Já tô acostumado a ver essa cara feia dele aqui. É o nosso Jesus Cristo da Record aqui, o ator. Ô, Vitão, dá para abrir ela para mostrar por dentro aí como é que ficou? Agora. Ó, então vai abrir para vocês aqui. Baixou o banco dela. Estão em fase de limpeza porque essa Kombi vai ser entregue amanhã para o cliente. Então aqui, clássico, né? Isso aqui já é uma genética da Camper Kombi. A questão dos móveis deles, a gente já sabe o padrão que eles fazem, padrão bem legal. No caso dessa cor aqui, foi feito um cinza com um detalhe em azul, né, Vitão? Isso aí. Mesinha ali ao centro. Esse caso aqui não tem o móvel plug and play igual tem na nossa. Não o cliente optou por estar colocando a geladeirinha aqui. Mas o que vocês querem ver realmente é como ficou o teto Star Roof para a Kombi teto alto aqui, ó. Se liga. Dá para vocês terem uma referência aqui. Vitão, vamos entrar aqui para mostrar rapidão? Vamos lá. Então, entra você primeiro aí, depois entra eu aqui. Ó. Estamos aqui já dentro da Kombi com o teto Star Roof para Kombi teto alto. Meu parecer aqui, olhando, parece que, esteticamente olhando por fora, parece que ela é menor que o teto da Clipper, né? Isso. Mas por quê? Porque ela já tem o teto alto aqui, exatamente, né, Vitão? Já tem o teto alto aqui. Mas, nesse caso aqui, ficou diferente, velho. Ficou legal, né? Bem legal, cara, bem legal. Apesar que por fora parecia que ela tá baixa, mas aqui dentro ela é alta, cara. Não, a altura, na verdade, da Clipper em relação ao piso da Kombi é a mesma coisa, né? Sim. O que muda é por fora. Como tá, ela já tem os seus 15 centímetros de teto aqui, ó, então eu tenho que baixar um pouquinho o teto, senão você não consegue nem levantar. Tá, entendi. Isso em relação à Clipper, tá? Cara, e a estrutura praticamente é a mesma, né? Mesmo. Deixa eu virar aqui para vocês verem. Com relação ao teto, ele tem a mesma estrutura que o teto nosso da Kombi Clipper, tá? Do teto baixo.
O que que mudou aqui referente ao nosso teto? A trava, né, Vitão? Isso. Você criou essa trava aqui em cima, exato, que a nossa é uma de borracha, que prende aqui embaixo. Isso. Então você já tem uma trava de metal aqui em cima, mas essa alça, pra que que serve essa alça? Essa alça é pra auxiliar, você abaixa na alça e trava, entendeu? Ah, entendi. Só pra segurar, pra você não ter que ficar puxando aqui, exatamente, né? Exatamente. Tá, legal. Aqui atrás, a mesma coisa, tá? Os dois lados, tanto frente quanto atrás, também com trava de segurança aqui. E aqui ficou a estrutura que vocês podem ver de reforço que foi feito. Você vê que ela é bem maior que a Clipper, né? Você tem praticamente um palmo aqui, né, Vitão? Exatamente. Justamente porque ela tem o teto mais alto. Isso. Então a placa de reforço precisa ser, a chapa de reforço precisa ser bem maior, tá? Bacana, hein, Vitão? Legal, né? Sim. Cara, e esse nicho aqui atrás, parece que ele é maior que o da Clipper ou não? É maior? É maior. Dá pra abrir aí ou não? É maior por causa da altura do teto, né? Ah, tá, entendi. Por conta da altura do porta-mala aqui do maleiro. É, fica bem grandinho mesmo, cara. Você é louco. E esse teto também tem a opção da cama aqui em cima, né? Tem a opção da cama, né? Fora a iluminação, né, que é característica de vocês aqui. Fica muito legal, chama legal bem a atenção aí. E esse teto, ele tem as três opções para levantar? Tem as três opções. Frente inteiro e a parte só de trás, tá? Lembrando que o teto Star Roof também tem a opção do cara que quiser colocar a placa solar, né, Vitão? Dá para colocar. E a gente faz um reforço ali em cima dela e faz a instalação da placa tranquilo. Que legal. Tá? Ó, se liga aqui como é que ficou o acabamento, tá? Do teto aqui nas laterais, tanto aqui na frente também, quanto aqui do lado, ó. Tá? A capa aqui, no caso, ela tá fechada, porque estou fazendo a limpeza aqui, mas ela tem a telinha igual a nossa. Eu vou até descer da Kombi aqui para vocês darem uma olhada por fora. Ô, Vitão, tem como você fazer os três modos aí pra gente poder ver ou não? Para levantar? Então, vamos lá aqui, ó. Vitão vai abrir para vocês. Então... Tá. Então, desceu primeiro a frente. Essa é uma opção que você tem aí para sua Kombi, certo? Se o cara tiver... Qual que é a vantagem de você ter essas três opções? Se o cara tiver placa solar, é até mais fácil para poder captar, ele poder apoiar ela para a direção do sol, certo? Tanto para frente quanto para trás. Ok, Vitão? Então vamos lá, levanta a outra parte agora, tá? Ela por inteiro, como vocês estão vendo aí dessa forma, e somente a parte da frente levantada também ficou bem legal aí. E agora o Vitão vai baixar para a gente ver como é que ficou esteticamente a Kombi com esse teto fechado. Pode ser aí, Vitão? Pode. Então bora. Pode baixar. Tá lá. Faz o recolhimento da lona ali. E você vê como ele fica discreto na Kombi teto alto. O que é o legal aqui? Ela não fica aquela coisa abaulada em cima, né? Então ele ficou bem justinho, ficou bem harmonioso com a Kombi, assim que vocês podem ver, tanto na frente quanto na traseira, ó. Vou vir aqui atrás, tá vendo? Ficou bem discreto, não ficou, não elevou demais o teto da Kombi. Então ficou bem legal aí. Tá aí, uma opção para vocês. Vitão, pode vir aí fazendo um favor? Só pra gente finalizar o vídeo. E... parabenizar você. Ficou legal, né? Hã? Ficou legal. Né? Não, ficou harmonioso pra caramba. E vocês vão ver vídeo aqui no canal ainda, porque essa Kombi aqui, ela tá originalzinha, né? Tá em pezinha e tal. Mas a do Vitão vai vir na maldade, aquela que tá ali, né? Rodinha, baixinha. Do social. É, alturinha social. Vai ficar legal. Cara, parabéns mais uma vez. Valeu, esse aqui obrigado. Foi um dos tetos mais pedidos quando a gente tava gravando o teto Star Roof, tá? Da Camper Kombi. Lembrando que, ó... Se você vê esse logo aqui da Star Roof, você vai saber... Cadê? Aqui, ó. Você vai saber que esse aqui é teto da Camper Kombi, certo? Não tem imitações. Não tem imitações. Então já está disponível para vocês aqui. Quem quiser saber maiores informações, eu vou deixar o contato do Vitão aqui embaixo, o WhatsApp, também o Instagram, e você vai dar uma olhada aqui na descrição do vídeo. Vamos montar a cama pro pessoal ver como é. Ah, quer montar a cama? Vamos. Então bora lá. Bora montar a cama antes da gente finalizar esse vídeo aqui, para vocês verem como é que ficou o espaço da cama lá em cima. Vamos mostrar a trava, pessoal.
Vou mostrar aqui, ó. Vamos lá, deixa eu vir aqui. Vai lá, Vitão. Então, vamos lá, Rodrigo. A alça de apoio que eu falei pra você, ó. Sim. Aperta aqui, travou. Tá. Apertou, travou. Tá? Certo. Assim nas quatro pontas. Vamos levantar o teto da gente abaixo e destrava. Ou seja, segurança total aqui, né? Tá. Pra não ter abertura. Que atrás é a mesma coisa. Até a alça aqui, né? Levantou. Beleza. Fechou. E agora vai montar a estrutura da cama aqui em cima, né? Tá bem rapidinho. Bem fácil. Aguenta quantos quilos aí, ô Vitão? Ah, Rodrigão, aqui 110, 120 quilos, eu creio que aguenta tranquilo. Aguenta tranquilo, né? É. Cara, porque tá uma estrutura de madeira com ferro, né, cara? Ah, não tem como cair. Não tem como cair, né? A não ser que vai eu, gordão, ali em cima tentar sentar, né? Eu vou te falar que te aguenta também. Viu? Será, velho? Eu acho. Ah, não vou ter essa coragem não, mano. Fácil de montar. No camping que a gente fez recentemente, o Vitão já estava com a dele, a Rosana, ele e a esposa dormiram embaixo, e o João Vitor dormiu na parte de cima, tá? Não passou calor nem frio, né, Vitão? Não, ele adorou, viu? O cara, sensacional. A molecada gosta, né, cara? Gosta. Ixi. Ó, o Vitão tá montando ali o acolchoado, né? Os colchões. E aí fica de opção da pessoa que quiser colocar ali também um lençol ali em cima, né? Ou customizar ali também a questão do teto, né? Aqui embaixo. Geralmente costuma fazer igual o teto de cima, né, Vitão? Exatamente. Pra ficar mais harmonioso, né? Não, geralmente eu faço o tecido, ó, do colchonete. Colchonete são quatro peças dessas. Geralmente faço com o mesmo material do banco. Ah, entendi. Tá. Ó, fica bem confortável, cara. Sabe o que é o mais legal disso aqui, Rodrigo? Ah. Além da cama em cima? Isso aqui, ó. Olha o espaço que dá. Com a cama em cima. Ah, é verdade, cara. Ó, vou ajustar aqui pra vocês verem, ó. Ixi, dá pra ficar sossegado. Casal que dorme aqui embaixo, o pai e a mãe no caso, criançada lá em cima. Você pode acordar aqui e ficar tranquilo. Não precisa acordar a molecada pra tirar a cama, pra ter mais conforto aqui embaixo. Que você tá confortável tranquilamente. Sim. E aqui, ó, vou tentar passar pra você. Se você tirar essa placa, acho que eu consigo entrar aqui pra ver ou não? Não, não precisa nem tirar. Deixa eu ver um negócio aqui, ó. Eu vou subir com a câmera pra vocês verem como é que fica aqui em cima, ó. Acho que dá pra vocês terem uma referência aí de como fica o espaço aqui em cima. Dá pra dormir sossegado. E também tem uma outra opção. Se você tirar todas as placas ali, tira elas aí, Vitão. Essa daqui? É. A cama, né? A cama. Pode tirar a cama, deixa só a última ali. Porque de repente você tá indo acampar, você quer guardar as tuas malas, alguma coisa, você pode usar a parte de cima aí, né, Vitão? Sim, com certeza. Quer ver? Ele vira um... Inclusive eu fiz isso. Ele vira um outro cômodo ali em cima, né? Fica bem mais prático, tira mais uma ali que já dá pra ter uma referência e mostrar pro pessoal aí. Quer ver? Vou entrar aqui pra vocês verem. Passar, ó, Vitão vai sair pra ficar fácil pra eu filmar pra vocês. Aqui, ó, o que que acontece? Vira um outro cômodo pra você guardar mala, quiser guardar roupa aqui em cima e não ficar as coisas espalhadas aqui dentro da Kombi. Você pode até puxar mais um aqui pra ter um espaço um pouco maior. E à noite, na hora de dormir, só tirar, guardar e aqui em cima dorme uma pessoa tranquilamente. Vou falar uma coisa pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui, ó. Recentemente, como eu disse, tive essa experiência de acampar pela primeira vez na minha Kombi. E, cara, o teto Star Roof faz uma diferença gigantesca na hora de você acampar, tá? Na hora de você ter a sua estrutura que você precisa, ter um pouco mais de conforto e, principalmente, mobilidade aqui dentro. E eu fui acampar num dia de frio. Tava muito frio, a gente tava lá no Ringos Camping. Eu vou deixar um vídeo que eu gravei aqui em cima pra vocês aqui. Tava bem frio e eu dormi com o teto levantado. Cara, foi de boa. Certo? Vitão. Opa. Parabéns mais uma vez por esse projeto, tá? Vitão desenvolveu aí o teto Star Roof pra Kombi Teto Alto. E agora eu estou curioso, né? Porque assim, já começou a formar fila de Kombi aqui pra fazer a instalação. A Camper Kombi não tem só o teto Star Roof, ela também transforma. Você pode fechar o seu projeto com eles do jeito que você quiser. Exatamente. Certo? E também tem o móvel Plug and Play, que eu também vou deixar a card aqui em cima para vocês. Quem quiser conhecer um pouco mais desse imóvel, tem disponível para vocês aqui. Inclusive, na Camper Kombi. Eu usei ele no nosso camping e foi sensacional. Fundamental para você, fundamental, né? Legal. É isso aí. Agora eu tô curioso, qual será a próxima invenção da Camper Kombi? Temos projeto, hein? Tem projeto, né? Projeto. O Vitão vai bolar alguma coisa. Eu falei para ele, cara, vou te desafiar a criar
um projeto camper para uma Kombi picape. Hã? Gostei. Legal, né? Legal. Outra coisa, recentemente eu mostrei lá no Instagram umas fotos e um vídeo também de uma Kombi furgão. Não achem só vocês que, ah, porque é Kombi Clipper normal ou teto alto, só com vidro e tal. Cara, ele fez uma furgão camper que ficou maravilhosa. Dá para fazer camper também na furgão. Dá, certo? Um projeto maravilhoso, tá lindo. Mas, ó, o Vitão está desafiado a criar um projeto camper para uma Kombi cabrita. Uma Kombi picape. Bora lá? Bora. Então é isso aí. Vitão, obrigado mais uma vez. Todos os contatos da Camper Kombi estão aqui embaixo para vocês. Teto Starroof para Kombi teto alto agora oficialmente disponível aqui na Camper Kombi. Fechou? Se você curtiu esse vídeo, deixa teu like, se inscreve, compartilha. Não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. Deixar um comentário, se de repente você tem alguma ideia de algum projeto camper, escreve aqui pra gente aqui que o Vitão vai estar lendo todos os comentários aqui pra vocês. E é isso, não esqueça de seguir a Camper Kombi também lá no Instagram, tá aqui embaixo. Fechou? Valeu, obrigado, até a próxima. Tchau!